Salve, salve galera da Integral TV, eu sou o Fábio Giga, estamos aqui para mais um treino motivador. Como vocês têm acompanhado, o Rafael Brandão acabou de gravar aí um treino de uma lenda do bodybuilder, que é o Tom Platts, né? Nada mais que o Rafael Brandão para mostrar para vocês como era o treino aí do Tom Platts. Estamos aqui com ele, o expert da Integral Médica, que sabe tudo, André Pagé. Fala galera da Integral TV, estamos aqui novamente, aqui André Pagé. Hoje eu estou aqui com esse monstro aqui, o Fábio Giga. E vamos falar de uma outra lenda. Esse sim, foi ganhador de duas edições do Mr. Olympia, as duas primeiras edições. E ele ficou popularizado por causa da Rosca Scott. E o nome dele é Larry Scott. E hoje a gente vai filmar um treino de braço. E nada, ninguém melhor do que esse monstro aqui. E você, conhece Larry Scott? O fato de Larry Scott não ser tão conhecido assim como Arnold, Dory Yates, Franco Columbo, muita gente pensa que ele passou por despercebido, mas muito pelo contrário. Larry Scott foi um dos fisiculturistas mais bem sucedidos da época dos anos 60. O Mr. Olympia veio só em 1965, mas antes disso ele já era muito popular e um dos favoritos ao título assim que surgiu o Mr. Olympia, pois ele já era campeão do Mr. América e do Mr. Universo, que eram as principais competições. Então ele entrou já como favorito no Mr. Olympia e venceu a primeira edição. Voltou no ano seguinte, defendeu o título, venceu novamente e chocou a todos anunciando a sua aposentadoria tão precoce. Por isso, a carreira dele foi curta, porém muito intensa e muito vitoriosa. Ele foi o principal garoto propaganda da IFBB Pro League, ele que foi o precursor das capas de revistas, ele com aquele visual bonito de praia, cabelo penteadinho pro lado, vendeu muita revista, ajudou a popularizar e assim foi nascendo o fitness. Então ele com certeza tem um peso muito grande pro marketing, pra indústria do fisiculturismo e do fitness. Chama atenção pelos seus braços, é a sua marca registrada. Imagine hoje um cara passando no seu lado com 50 centímetros de braço. Imagine naquela época que os recursos eram poucos, o conhecimento ainda era muito pequeno perto do que se já sabe hoje sobre nutrição e treinamento. Então por isso, Larry Scott foi notável e sem dúvida entrou para a história sendo mais uma lenda do nosso esporte. Esse pote é do Rafa? Esse aqui é o mesmo do Rafa. Início ao treino então, braços, Larry Scott. Prioridade, bíceps, braço, tricep, três exercícios sem descanso. Começar pela rosca Scott, pelo banco Scott. Depois ele vai fazer uma rosca alternada no banco inclinado e por último uma rosca inversa. Giga, você gosta de treinar bicep, tricep para bíceps? Como que é o teu estilo de treino? Faz um tempo que eu não estou fazendo bicep para bíceps não. Vamos fazer esse treino aí para ver o que vai dar, o pump que vai dar. Você seria mais adepto de um heavy touch assim? Você diz mais carga, um exercício Não. Não sigo esse linha tanta carga. Mas pela minha idade também, estou com 40 anos, não gosto muito de pôr muito peso para não machucar. Então acho que esse treino é melhor para mim. Então muito bem, então vamos começar lá. Primeiro aquecimento, tá pessoal? É algo que Larry Scott falava muito. Primeiro, aqui a gente está com um banco que ele não tem o apoio para sentar, tá? Mas independente se tem ou não tem, é importante que todo o segmento do braço dele fique repousando aqui. Então ele tem que, todo esse segmento aqui do braço, ele tem que repousar no banco da mesma forma aqui e aqui. Então vocês vão perceber que tem atletas que fazem o quê? Que eles ficam muito para frente aqui e aqui ele fica solto, ou aqui fica solto. Então ele tem que, a primeira coisa, dar uma tracionada. Ó, primeira coisa, ele tem que sentir que essa parte do braço está bem conectada aqui. Então beleza, né? Então o que acontece, pessoal? Qual que é a grande sacada aqui? Então vocês sabem que assim, bíceps ele tem duas cabeças, duas porções, né? Quando a gente está aqui, você também tem a participação do ombro para manter o movimento. Aqui, como ele já está repousando esse segmento aqui do braço, então o que acontece é que a gente tem uma maior participação
do bíceps, principalmente da parte aqui distal do bíceps, sem a necessidade de ajudar com o ombro. Tá? Então você veja, ele chega a quase 160 graus aqui, Larry Scott falava isso, ou seja, ele entrega até o final, né? É muito importante, só que ele não pode hiperestender tanto, que também ele pode causar uma lesão. E sempre a consciência no bíceps, esmagando. Então, a intenção de fazer essa rosca alternada no banco declinado é que ele está com o tronco inclinado, só que o braço está perpendicular. Então, o que acontece? No final do movimento, para terminar a flexão, ele é obrigado a trabalhar com o bíceps para trazer o braço mais para frente, perceba, né? Então, enquanto naquele exercício o próprio banco já trabalhava nessa posição, agora é ele que tem que manter sempre essa posição e percebam, ele não deixa o peso voltar para trás. Então só essa consciência aqui dele não deixar o peso voltar para trás, também está mantendo uma tensão contínua no bíceps. E agora a gente vai para o antebraço. Tem muitos atletas que não treinam antebraço. O antebraço é algo que a hora que você olha no fisiculturista, ele dá uma impressão muito boa, assim como a panturrilha. E a gente pode ver que o nosso amigo é bem servido nos dois, tá? Então a rosca inversa, ela é igualzinha à rosca direta. A única diferença é que as mãos, elas não estão assim nessa posição. Elas estão nessa mão que se chama pronação. Igualzinha à rosca direta. O trabalho aqui, ele fica concentrado aqui, olha aqui, ó, no braco radial, que é esse músculo aqui. O antebraço ele possui 24 músculos para fazer extensão, flexão de punho, giros. A ideia do tricep é, sem descanso, você trabalhar porções diferentes da mesma musculatura, tá? Agora ele dá uma descansada e a gente já pode aumentar um pouco a carga para fazer o exercício. Então aqui a gente percebe, ó, o primeiro exercício ele isolou no banco e começou com a participação pura do bíceps sem auxílio do antebraço, que é o braço radial. Segundo exercício, você vê que para fazer esse giro ele já começa a ter mais o auxílio do antebraço. E a última parte do tricep que ele vai fazer, aí é exclusivamente o braço radial com o antebraço. Dois também. Sem balançar o peso. Chega aqui e faz a... Olha lá o braço radial lá. Olha a participação. Agora com isso que tá colado. Olha isso, cara. Galera, tem que treinar o antebraço, hein? Tem que treinar o antebraço. Boa. Nossa senhora. Pessoal, um minuto de descanso, vamos lá. Segundo set, tentar manter 12. Então, ó, aqui ele trabalha com o tronco de forma a soltar todo o peso e equilibrar aqui, ó. Muito bom. Vamos fazer ela simultânea agora. Simultânea? Ok. Sem balançar o peso, moço. We'll be right back.
Vamos, Fábio Giga. Duas. Três. Vamos. Três. Ai, meu Deus do céu. O negócio pega, hein? Nossa senhora. É, acho que o Larry Scott estava certo. Caramba. Ui, tá vermelho o negócio. Por Deus, a exata impressão da perna do Rafa. Nossa senhora. Eu tô conseguindo levantar a tomar água, mano. Bora lá, mais uma. Isso é uma lenda, não é? Isso é uma lenda? Boa. Mais três. Uma. Duas. Última. Boa, moço. Rosa. Nossa senhora. Aí, ó. Monstro. Vamos lá. Sem balançar, sem balançar. Com você. Vamos lá, Rosa. Boa, monstro. Vai. Duas. Três. Boa, Fabio. Quatro. Cinco. Boa. Vamos. Seis. Sete. Oito. Boa, vamos! Já tem a máquina aqui, certo? Vai mais três, pega aí, vai. Nem que seja isolado. Vai, mais três. Solta, vai. Um. Dois. Última, moço. Boa. Vamos lá. Você. Tá, mas vamos embora logo daqui. Isso aí, vai. Boas. Três. Isso, moço. Quatro. Oito. Boa. Três. Duas. Puxa o almoço. Dois. Boa. Vai lá. Aquele espelho lá. Aí, mano. Porra. É darkness. Mano do céu. Descansa um pouco. Larry Scott tá olhando, hein? De onde quer que ele esteja. Vamos lá. Boa, moço. Estabiliza. Foi. Boa. Boa. Pra você, moço. Vamos lá. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Bora, gente. Nove. Dez. Duas, moço. Vamos, moço. Última. Boa. Caralho, vamos pra lá. Faz uma treinada desde o início. Como? Pode fazer alternado desse. Alternado. Vamos. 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 Três. Quatro. Vamos. Vamos. Seis. Vamos. Oito. Vamos. Nove. Moço, vamos. Dez. Duas, moço. Vem comigo. Vamos. Bora. Última, moço. Vamos. Última. Concentra e entra embaixo. Isso. Entra embaixo. Vamos. Isso. Sem. Só o braço, moço. Vamos. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Agora segura a isometria aqui. Vai. 5 segundos. 10. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos. Mais 5. Mais 5. Vem. 1, 2, 3, 4, 5, deu.
Bispo se matou. Matou mesmo. Matou o velho. Dando continuação ao nosso treino, começamos por um preset de bíceps. Olha aí, ó. Vamos ser fiéis ao treino old school. Vamos trabalhar com tríceps testa e com tríceps francês. Vamos lá. Aquecimento primeiro. Pessoal, recomendo você estar bem aquecido, que esse é um exercício destruidor de cotovelo, tá? Muito bom. Então percebam que esse segmento dele não mexe, fica estável. Isso que permite que ele utilize só o tríceps, olha aqui, ó. Muito bom, fazer dois também, moço. Ó, o cara tá em casa, ó. Com certeza já fez muito isso na vida. Vocês vão observar da mesma maneira, ó, o segmento fixo também. Foi, ó, isso. Esse aqui, pessoal, até vocês terem uma consciência corporal, você pode colocar a tua mão aqui, tá? Pra você não mexer. Quando o indivíduo já tem uma consciência maior, ele já consegue fazer isso aqui sem colocar a mão. Pessoal, então assim, ó, aqui a gente vai colocar, às vezes o Larry Scott também colocava algumas repetições parciais. Então o que ele vai fazer? Ele vai terminar o testa e ele vai fazer algumas repetições em supino fechado. Descanso. Vamos lá. Mesma carga, tá? Sem balançar o peso. Começa lá de baixo. Vamos caprichar na extensão, moço. Devagarinho. Chega lá em cima encaixando. Vai. Aí. Boa. Duas. Três. Perto de você, ó, e aí você joga pra trás. Faz a extensão bem perto, faz toda a extensão, pega bem na pontinha do dedo assim, faz toda a extensão, vai, tuf, vai, olha aí, olha lá. Aí, ó. E aí, galera? Será que estamos bem servidos de membros ou não? Muito bom sair da zona de conforto. Ter alguém aí pra te estimular, te passar um treino novo. Ainda mais treina das lendas, né? Não poderia ser qualquer um pra passar esse treino. Realmente treino muito bom, e muito principalmente bom. Principalmente qualquer um pra fazer, né, mano? Fazia tempo que ninguém me tirava da zona do conforto desse jeito. Realmente, você vê que faz toda a diferença. Então vamos lá. Eu tô conseguindo levantar a mão pra beber água. Que bom que você toma vergonha na cara e treina esses braços. Odeio. Odeio treinar braço. Vamos, moço. 10, 2, moço. 11, 12, deu. Boa. Quase acabando, vamos lá.
Isso, 7. Boa. 8. 9. 10. 11. Aê! Galera, esse foi o treino de Larry Scott. Fábio Giga. Mano. Braços. Valeu. Braços. Braços. Darkness. Treinão, mano. Mano, treino muito, muito bom. Quero agradecer o Pajé. Mano, sensacional. Fazia anos que eu não treinava desse jeito. Experimente isso na sua academia. Peça pro seu professor te ajudar, te auxiliar. Isso, galera. Isso aqui é energia. A energia de quem ama o que faz, de quem estuda as lendas, os princípios. E por isso que você é uma lenda, cara. E eu me inspiro sempre em você. É um grande prazer. Eu que agradeço, hoje, cara. Uma honra pra mim. Poder ter um treino aí do seu lado. Meu Deus, sei que eu não vou escovar os dentes por uma semana. Galera, curtam o vídeo, ativem o sininho, se inscrevam no canal e fiquem com a gente. Darkness! Valeu, rapaziada, obrigado. Treinão foda demais. Espero que vocês tenham gostado. Curte aí, deixa seu comentário. Tamo junto.